Os irmãos Joel e Ethan Coen iniciarán súa carreira como directores nos anos 80 e forán responsáveis por filmes e personaxes emblemáticos da historia recente do cinema, como é o caso de O Grande Lebowski, 1998. As temáticas de seus filmes varía moito, paseando por todos os géneros. Mas o estilo autoral dos seus filmes permanece en cada un. Foi en 2007, no entanto, que os irmãos lanzarán o maior filme de súa carreira, tido por moitos como un clásico xa no ano de lanzamento, Son de os fracos na Outenvez. O filme se inicia contando a historia de Llewellyn Moss, Josh Brolin, un cazador que durante una de sus casadas encontra una mala de dinero en una cena peculiar do que parece ser un conflicto entre facciones. Tentado pela grande cuantía, Moss toma a maleta para sí, e ahí que o conflicto se inicia, pois o protagonista pasa a ser casado por Anton Chigurh, un dos mayores antagonistas da historia do cinema, magistralmente interpretado por Javier Bardem. Alén deles, o filme acompaña también a Serife cuase aposentado Ed Tombell Tommy Lee Jones, que tenta desvendar o caso, probablemente o último de su carrera. Veja también, reseña, O Gladiador, 2000, a sinopse do filme faz com que este pareça apenas mais un filme de perseguição e conflito policial, porém yo e Ethan facemo filme ser muito mais que isso. O longa, assim como seus personagens, é complexo e profundo, a situação é ao palpáveis e não dialogame exatamente como as narrativas máis clásicas personaxes veme vao, historias se perdem no mello do camiño, aso e sao, pouco explicadas. E iso tudo que torna o filme genial, pois tudo iso faz com que aquela historia se solidifique e torna toda a tensão ainda máis presente e aterrorizante. Se vos sé preguntar para diversas pessoas qual a temática do filme, as respostas será o das máis diversas. Alguma responderá o ser un estudo sobre a maldade, tras dirá o ser sobre a Belhais, tras sobre moral, ética e costumes, e ha de se argumentar que todas está o certas. É máis fácil comprender ao filme ao se levar en consideração o seu título original, no Country for Old Men, en tradução livre, Sem Terras para os Homens Velhos. Ao tomarse o Serife Ed como protagonista e sua historia é visado como ponto de partida da narrativa, tudo se clareia. Veja también, reseña, Nate Bargache, de Tennessee Kid, original Netflix, técnicamente onde os fracos na Outenvez é impecável. A fotografía é belísima e minuciosa, en conjunto como trabajo sonoro. E as atuações cria ambientes de tensão e medo con perfeita eficacia. A direção dos irmãos Coen é precisa, extraindo o melhor de cada personagem, em um filme muito ímpar dentro de todo o trabalho já realizado por eles, e mesmo assim, sem abrir mão da sua identidade. Onde os fracos na Outenvez com certeza entrará para a história como um dos clássicos por tudo que se discutiu até agora. Assim como Javier Bardem certamente será lembrado para sempre no Hall da Fama. Dos antagonistas, ao lado de nomes como Aníbal Lecter e Norman Bates. Se você ainda não assistiu a esse filme, prepare o estômago e deixe a história te carregar. A
experiencia será probablemente diferente de quase todo que vos ha asistido, más valerá cada segundo. Veja también, se sao da tarde, TV Globo exhibe una boa sao, 26.03, siga o entreterse. También no Google Noticias, clique a QIM seguida aperte en seguir, artigos relacionados.